qualquer natureza. Alegrou esse mundo onde há tanta tristeza. A beleza das flores realça em primeiro lugar. É o milagre do aroma florido, mais lindo que todas as graças do céu e até mesmo do mar. Orientei para a rosa. Eu sou Patrícia Braga, repórter da TV Fênix Bahia. Estamos aqui mais uma vez nesse Natal Encantado de Feira de Santana. Neste momento, quem se encontra no palco é a atração principal, Fagner. Ele que está dando um show de sentimentos, de poesia. Onde a máquina me leva não há nada. Horizontes e fronteiras sangram. Se agora tudo que eu mais quero já ficou pra trás. Qualquer um que leva a vida nessa estrada só precisa de uma sombra pra chegar. A saudade vai batendo, coração dispara. Mas de repente a velocidade chora. Eu vejo a hora de voltar pra casa. Para o espelho a minha pintura, no espelho a minha solidão. A noite de hoje, seu show em Feira de Santana. Ah, emocionante voltar aqui, sempre tive um público muito fiel, eu já tava saudade, há muito tempo que eu não venho e acho que hoje deu para matar a saudade. A participação do público, o carinho, foi muito lindo, estou muito feliz. A cabeça quente, como Madalena com pó. Agora ninguém vai pegar a gente. Tem minha viola no pedaço de pão. Escolhe dirigir uma aguardente. Mas um dia eu arranjo outra viola. E na viagem vou cantar pra Madalena. Chore, meu querido. Aconteceu, eu nem me lembro. Me abraça, minha vida. Que música jamais poderia faltar no seu repertório? Quase todas. Todas são maravilhosas, são uma verdadeira poesia. São muitas músicas e você tem que privilegiar o que o povo conhece, participa, sabe. Isso aí tem que acertar no repertório, mas graças a Deus eu tenho 40 e tantos anos de carreira, dá pra uma hora e meia, dá pra segurar. Para a população feirense. Tá, primeiro agradecimento por ter voltado aqui. Tava realmente com saudade porque tenho pessoas que eu gosto, fiz amizade ao longo dos anos. Então hoje deu para matar a saudade, reencontrar o público e principalmente a minha equipe estava muito motivada, todo mundo tocou com muito carinho, muita emoção e acho que a gente passou isso, que é fundamental. Temos antes de voltar. Aquelas que vieram feito gotas em silêncio, furioso, derrubando homens, entre outros animais, devastando a sede desses matagais, derrubando homens, entre outros.
montanha, devastando a sede desses matagais, preparando árvores, pensamento, seguindo a lei, que foi escrito pelo mesmo lado, tão furioso. Se teu amigo vento não te procura, se teu amigo vento não te procura, é porque muitos fazem empolgar.